Selva Guerreiro, na Real Brasília Jiu-Jitsu, com o professor Moisés Gato. E aí, galerinha, tudo bem? Tudo firmeza? Tudo tranquilo? Um grandioso a todos aí. Para você que está chegando agora no canal, eu sou o professor Moisés Gato, faixa preta da Gegutin, professor de Educação Física. Há uma semana atrás aí, a gente iniciou um assunto bem legal. Tá? A importância do faixa branca dentro da academia. Esse vídeo vai fazer parte dessa playlist. Qual é a importância? E vai servir para a gente começar a tirar algumas dúvidas, né? Para a gente começar a tirar algumas ideias aí que o faixa branca tem do jiu-jitsu e do modo que é pensado dentro das academias, o modo que isso se desenrola dentro das academias. O primeiro assunto que a gente vai conversar. Se tiver oportunidade, eu vou deixar o link acima, o card aqui em cima, vai aparecer o card aí do primeiro vídeo dessa playlist, tá? Clica aí, assiste, vai lá, curte a importância do faixa branca dentro do tatame, beleza? Então vamos lá. Primeiro assunto, faixa branca deve chamar o mais graduado para rolar ou não? Eu posso chamar o mais graduado para rolar ou não? Cara, isso é relativo. Tem academias que aceitam e tem academias que não gostam muito, tá? Mas tudo isso depende da forma que você vai abordar o mais graduado para rolar. Por exemplo, vou chegar na academia lá. E aí, professor? Vamos fazer um rola? Tá? O que que ele vai entender? Vai entender que você está desafiando ele, vai entender que é uma afronta, né? Depende da forma que você vai chegar. Eu te garanto, faixa branca, que se você chegar com humildade do lado do professor, estão todos sentados ali no tatame, fala, professor, ou para o mais graduado, será se a gente poderia fazer um rola? Ele vai levantar e vai rolar com você, cara. Entende? E vai te ensinar, e vai ter o prazer de te ensinar, de passar as técnicas para você. Né? Lógico que o jogo dele provavelmente seja mais apurado que o seu, você vai sofrer um pouco mais. Tá ótimo, é o que você precisa, faixa branca. Você precisa sofrer um pouco mais. Se todo mundo que for rolar com você chegar fazendo a massagem, você não vai evoluir. Esses dias eu vi um comentário aí do mestre Barbosa e ele falou justamente que para você se aperfeiçoar no jiu-jitsu, para você aprender o jiu-jitsu, você tem que sofrer no tatame, né? É justamente essa ideia, a hora que o filho chora e a mãe não vê, tá? Não tem como você evoluir no jiu-jitsu sem tomar uma pressão. E uma das formas é você rolando com mais graduado. Então você vai se acostumar mais rápido, porque o mais graduado vai impor a pressão no lugar certo, né? Ele vai colocar a pressão de uma forma que vai te forçar a evoluir e vai te ajudar no seu jiu-jitsu, no início do seu jiu-jitsu, né? Pô, professor, mas o mais graduado não quer rolar comigo. Então, muito depende da forma que você vai abordar ele, cara. Muito depende da forma que você vai abordar ele. Você não tem que afrontá-lo, você tem que convidá-lo a te ensinar. Entende? Seja humilde dentro do tatame. Não adianta você chegar lá marrentão, não quero aquecer, né? Tô chegando atrasado, começou os rolas, e aí? Vamos rolar? Vamos fazer um rola, né? Abertamente. Não, você tá chegando no tatame agora, branca. Então respeita o graduado que tá lá na frente. Entende? E ele também tem que te respeitar, tá? O respeito é mútuo. Só que o dentro do jiu-jitsu existe a hierarquia do tatame, certo? Cada faixa tem os seus graus, as suas patentes, entre aspas, e essas têm que ser respeitadas, tá? Faixa branca é faixa branca, faixa azul é faixa azul, roxa é roxa. As patentes têm que ser respeitadas dentro de cada faixa. Isso é normal, tá? Vamos fazer um vídeo sobre isso, um vídeo sobre a representação daquele esparadrapo, que seria as patentes ou os graus dentro da faixa, né? Com certeza explicando aí. Beleza? Mas se você é branca, o outro é branca. Não existe competição para branca 2 grau e branca 3 grau. Mas vamos voltar no assunto, senão a gente perde o foco. Vamos lá. Cheguei no tatame. O faixa roxa está sentado lá. Vamos lá.
Ô, tudo bem? Vamos fazer um rolinho, né? O senhor pode me passar essa posição? Não interessa se o cara é mais novo que você, tá? Ele é mais graduado que você. Então, saiba abordá-lo, tenha humildade. E cabe ao faixa graduado também ter a humildade de aceitar fazer esse rola com você e propor, né, alguma movimentação diferente, né? Os graduados aí com mais experiência já vão começar a conhecer o seu jogo e pode te dar dicas muito importantes. Então não deixe de chamar o mais graduado para rolar, só que da forma correta. Outra coisa, acontece muito branca. Seguinte, tem branca muito casca grossa. O cara tá com 3, 4 graus na faixa, né? Então ele vai para querer matar o cara. Certo? Não caia nessa bobeira, tá? Aprenda com o mais graduado. Você não vai ganhar a faixa dele num rola. Tá entendendo? Você não vai ganhar a faixa do mais graduado num rola. É a mesma coisa que você não vai se tornar campeão mundial ganhando do campeão mundial dentro da academia. Compreende? Você não vai virar campeão mundial ganhando do campeão mundial dentro da academia. Então, em vez de você, faixa branca, 3 graus, 4 graus, tá voando no tatame, ir para matar o mais graduado, tenta absorver alguma coisa. Tenta absorver o que ele pode te passar. Selva? Depois que você já tiver ali rolando com o cara várias vezes, depois que você já tiver uma amizade um pouco maior, mais contato com ele dentro do tatame, vocês combinam. Vamos pegar mais pesado e solta a lenha pra cima, tá? Aí cabe ao graduado segurar e o jogo fluir, certo? Pessoal, é só um toque. Faixa branca, tá começando. Você é muito importante para a academia. Você é o início de tudo. Não existe um preta que não foi um branca. E com certeza o seu professor, o faixa preta que está lá na frente, tá vendo a sua humildade, tá vendo a forma que você se porta dentro da academia, a forma que você reage quando você suporta a pressão, a forma que você rola com os mais graduados. E vai te fazer muita diferença na hora de você começar a receber aí as suas patentes, os seus graus dentro da sua faixa, e te garanto que o seu conceito dentro da academia vai ser totalmente diferente, né? Existe o falso humilde, galera. Qualquer hora eu vou fazer um vídeo, qualquer hora não. Logo, logo a gente vai fazer um vídeo sobre o falso humilde, tá? Dentro da academia de jiu-jitsu. Pessoal, se você gostou do assunto, tem alguma pergunta, deixa aí um comentário. No final desse vídeo aí vai estar nos cards e uns links para mais alguns vídeos do canal. Se inscreve no canal, fortalece o canal para que eu possa vir a continuar fazendo esses vídeos para vocês. E manda suas dúvidas. Um forte abraço na Real Brasileira Jiu-Jitsu com o professor Moisés Gato. Ouço!